Cheando lá o ensino, vejeando lá o ensino velano, cheio e hot brevot, o mado leino lejado ensino, o mado leino lejado ensino. Vei anda la votelu, vei anda la votelu velano. Mas impressionou em Treblinka foi a imensidão, mesmo a gente não podendo ver como realmente era, aqui foi tudo destruído, a gente pode ter uma noção do que os judeus passavam, os monumentos que demonstram muito sentimento, as pedras com o nome de várias cidades e municípios e onde judeus eram trazidos. Eu acho que é muito emocionante, várias pessoas se identificam, tentam procurar nomes de parentes, cidades de onde seus familiares moravam. E eu acho que foi mais emocionante. E tu pensa que muitas vidas se tornaram aqui, e tu pensa que tu tem que levar a tua pra frente pra dar honra a essas vidas que foram perdidas. Música.